Boa noite. Hoje temos connosco Daniel Gaio, cabeça de lista do Volt do Distrito do Porto. Olá, boa noite. Olá, Daniel. Muito obrigado por me convidarem. Obrigada a nós. Daniel, sendo o Volt um partido assim mais desconhecido para algumas pessoas, gostava-lhe de perguntar o que é o Volt e o que defende. O Volt é muito mais do que um típico partido político português. Muita gente considera-nos um partido europeísta. Isso também é um erro. Nós somos um partido europeu. E somos o primeiro partido europeu a haver em Portugal com a escala que temos. Nós, embora pequenos, estamos representados em toda a Europa. Em vários países somos apenas um movimento político, mas na maior parte já somos um partido político. Inclusive já temos representação parlamentar na Holanda, na Bulgária, inclusive já fomos do governo búlgaro. Já estamos no Parlamento Europeu pela Alemanha e em vários governos regionais, governos de cidades e assim em várias localizações, tanto de regiões holandesas, alemãs e italianas. E no Chipre também vamos concorrer às próximas eleições europeias. Agora, nós cá em Portugal somos um partido pequeno, estamos a crescer, agora vamos nestas eleições estar presentes em todos os círculos eleitorais. Infelizmente não conseguimos Bragança, é o único que nós não vamos participar. E é uma coisa que eu gosto de desmistificar, é que o Volt não é apenas um partido português, é um partido europeu que está em Portugal. Daí o mais Europa. Exatamente. É uma das nossas maiores bandeiras, é mesmo a Europa. E estas eleições, o nosso próprio plano político, é um plano que nós admitimos que é a longo prazo, é um plano a 10 anos. É estranho um partido político português falar de um plano há tanto tempo. Nós estamos habituados a partidos políticos que propõem soluções imediatas ou quase imediatas, no máximo dos máximos um mandato. Nós vemos isso como um erro. Nós vemos que Portugal está atrás da média europeia em muita coisa. Em índice de desenvolvimento humano, salários, qualidade de vida, qualidade de trabalho. Por isso, nós propomos um plano a 10 anos, que é fazer com que Portugal chegue à média europeia. E mesmo dizendo que Portugal chega à média europeia em 10 anos, já é um tanto ou quanto ambicioso. Sim, Daniel, mas pegando nesta média europeia de 10 anos, vamos olhar, por exemplo, para o caso dos salários. O nosso salário mínimo atualmente são 820 euros. O salário médio, pronto, vamos esquecer os valores que nos dão o salário médio da maioria dos portugueses, não andará também muito longe disso, porque senão íamos aqui andar na discussão do frango e do meio frango e dos três frangos e por aí fora. Claro, há jornais que dizem que é Pronto. 1.300, outros Mas que dizem que é 1.000. para nós chegarmos ao salário de nível europeu, nós em 10 anos tínhamos que crescer 600, 700%. Eu Tínhamos que crescer pergunto-lhe, radicalmente, sim. como é que isto é possível, como é que, por exemplo, as empresas vão crescer ao mesmo ritmo para aguentar pagar os salários, como é que toda a dinâmica poderia ser possível. Ok, em termos económicos, Portugal tem visto um crescimento de 2%, 2,3% por ano, o que é aceitável para um país como Portugal. Mas nós vemos que o crescimento que acontece em Portugal é muito concentrado todo no Estado também. Temos um modelo de país de cima para baixo, em vez de ser de baixo para cima, como nós defendemos. Como tal, nós, para aumentarmos os salários, não vendo apenas o salário mínimo, porque aumentar apenas o salário mínimo, sem termos em conta o salário médio da população, acaba por esmagar a classe média. Por isso, nós vemos que tem que haver alguns incentivos para fazer com que o salário médio cresça. Para isso, nós temos medidas económicas, como, por exemplo, as empresas que comecem a aumentar o salário dos trabalhadores, por exemplo, o salário base de entrada passar a ser 1.000 euros, 1.200, ou mesmo o salário médio português, que aparece em muitas estatísticas, que é entre 1.250 e 1.300, irão ter um desconto maior do que as despesas em IRC ao final do ano. Certo? Pagar menos Sim. impostos, mas irão pagar mais aos empregados. Os empregados, ao terem mais dinheiro, irão gastar mais dinheiro. Isso é uma lei básica da economia: quanto mais dinheiro a pessoa tem, mais vai gastar, mais gastando, mais a economia vai andar. Isso, claro, é apenas uma das nossas propostas Mas económicas. ainda assim, 10 anos, sendo 10 anos, não é curto para uma mudança tão radical. É uma meta, certo? É uma meta. Nós queremos isto em 10 anos. Não digo que é 100% possível ou fazível em 10 anos, claro que não. É difícil eu prometer uma mudança tão grande como essa em apenas 10 anos, mas é uma meta. Se nós não tivermos metas, podemos dizer no futuro vamos chegar e isso acaba por ser uma coisa sem objetivo. Por exemplo, em termos económicos, Portugal é o sexto país da Europa, contando Turquia, muitas estatísticas não contam Turquia como Europa. É o sexto país que mais atrai IDE, investimento direto estrangeiro. Nós queremos que isso suba ainda mais, que Portugal seja ainda mais amigo para atrair investimento estrangeiro. Como tal, queremos dar benesses a empresas que abram sediais aqui,
dar especialmente empresas de investigação e empresas de desenvolvimento, assim como também as grandes tecnológicas. E queremos usar especialmente o dinheiro do PRR, que vem cá para Portugal, para investir ainda mais nos chips, microchips e semicondutores, que é uma coisa que Portugal já está a receber da União Europeia e nós vemos que isso é um setor determinante do futuro. E queremos que a economia portuguesa seja cada vez mais ela, baseada nas tecnologias e nas indústrias de grande valor e de valor futuro. No vosso plano falam, ou defendem, zero burocracia. O que é que isto significa? Zero burocracia é uma utopia que nós sempre defendemos. Não há papéis? Digo utopia porque burocracia existe sempre. Claro, como é óbvio. Claro. Só que zero burocracia, nós queremos dizer que queremos desburocratizar o Estado de uma forma, de forma a que ele fique mais eficaz. Para isto, nós propomos mesmo uma alteração muito radical ao próprio governo, que é a criação do Ministério Novo. Esse seria o Ministério da Digitalização. Mas não está a burocratizar mais? Não. Esse Ministério iria funcionar com empresas públicas e privadas para fazer com que todo o resto do Estado passasse a ser cada vez mais digitalizado. Com isto, iria haver um esforço verdadeiramente sério, tendo um Ministério inteiro só para isso, para fazer com que todo o resto do Estado, seja desde a administração pública ao SNS, à segurança social, passasse tudo a ser digital e, claro, com isto eu não estou simplesmente a dizer vai tudo ser através de computadores e etc. Digo que queremos mesmo criar canais de comunicação digital específicos para vários serviços, como por exemplo o SNS. Nós acreditamos que os farmacêuticos comunitários devem ter um maior papel no seguimento dos pacientes. Mas os farmacêuticos comunitários, como existem hoje em dia, não têm nenhuma comunicação fácil e direta com os hospitais ou com as farmácias hospitalares. Para isso, nós defendemos a criação de uma vertente virtual que irá fazer com que todas as farmácias estejam apenas nessa componente para conseguirem falar diretamente umas com as outras com zero burocracia, simplesmente mandar uma mensagem de uma para outra. E isto é apenas um dos vários exemplos que temos, assim como o Simplex da administração pública. Nós acreditamos que deve ser criado um APE, que é um administrador público para empresas. Assim, as empresas, sempre que tenham que tratar de qualquer coisa com o Estado, seja com as finanças, com a segurança social, com o que quer que seja, irá não tentar falar com qualquer uma dessas entidades, irá falar com os funcionários APEs. Esses funcionários irão eles fazer todo o resto do trabalho que a empresa faria. São seria os processos basicamente bottom-up? Não. Sim, isso faz parte do nosso processo bottom-up, mas o processo bottom-up é mais do que isso. O processo bottom-up é uma maneira de nós vermos a administração pública, que é, depois de a digitalizarmos, ela terá que ser feita através de objetivos. E os objetivos serão bottom-up, certo? Os pequenos trabalhadores da função pública serão geridos, e a função pública, a administração pública em si, será gerida como se fosse um género de empresa. De forma seria mais um investimento. Seria mais um investimento. Toda a digitalização precisa de investimentos. A tecnologia, Daniel, não é gratuita, como sabemos. Daniel, nós estamos no distrito do Porto, é candidato pelo distrito do Porto, claro. Um distrito que tem um problema habitacional grave neste momento. O Volt defende 10% do parque habitacional público. Eu perguntava-lhe em que moldes, de que forma, e se também nos tais 10 anos. Sim, seria também nos tais 10 anos. Só que os moldes não é o típico molde que temos aqui em Portugal implementado até agora. Defendemos sim que o molde português deve continuar e devemos continuar a investir no molde português, que são as casas públicas que já toda a gente conhece, que já temos aqui no nosso distrito, mas também criar um estatuto novo. Esse novo estatuto seria a cooperativa de habitação. Sempre que nós falamos disto, muita gente pensa como as do pós 25 de Abril, que chegou a existir, nós dizemos não bem, mas seguindo o modelo atual que é Viena, capital da Áustria, usa. Claro que Viena tem todo um contexto histórico para isto, criou as habitações cooperativas nos anos 10, no pós-Primeira Guerra Mundial. Por isso, mais de metade das casas da capital de Viena, da capital da Áustria, são públicas. Nós não defendemos algo tão radical assim, como é óbvio, mas as cooperativas são basicamente várias associações que fazem habitação pública com uma vista a pública ou privada, certo? É feito em cooperação com o Estado e não têm como visão o lucro.
elas têm umas rendas mais controladas e nós queremos construí-las não para quase que substituir o setor privado, como alguns partidos querem fazer com tanta promessa de casa pública, mas sim para concorrer com o setor privado desregulado, que nós queremos, claro que ele continue como está, a competição e o capitalismo são ótimos, só que tem que haver aqui uma pequena concorrência do Estado e cooperativa para, claro, combater os preços altos e inflacionados que estão hoje em dia. Há pouco falámos na área da saúde e da administração pública. De que forma, eu não sei se isto está relacionado com o bottom-up, as longas filas de espera na saúde, como é que se pode reverter isso? Ou a falta de médicos? De que forma é que, ou o que é que defendem no vosso plano, de forma a reverter estes problemas? Ok. Isso são vários problemas que o SNS tem, infelizmente. Nós, para o SNS, temos várias propostas. Uma delas é mesmo reavaliar as carreiras dos médicos e profissionais de saúde, Sim. enfermeiros e tudo mais, porque nós achamos que eles são injustiçados em termos salariais. Além disso, nós acreditamos que as urgências são muito usadas pela população, e tal é óbvio, elas estão constantemente cheias, e nós queremos, de certa forma, descentralizar o papel das urgências, também para as clínicas locais que estão espalhadas pelo nosso distrito, e também e mais investimento no SNS 24. E o SNS que nós queremos o investimento que nós queremos no SNS 24 é também de dar um certo poder extra que eles ainda não têm. Muitas vezes, quando nós ligamos para o SNS 24, dizemos o que se passa connosco e eles mandam-nos para as urgências. Nós queremos que eles tenham poder para nos mandar já para um departamento próprio do que nós nos queixamos e não diretamente para as urgências. Para, dessa forma, saltar uma etapa. Saltar a etapa das urgências. Sim, ou duas. Que é, temos as triagens, temos as urgências e depois é que nos mandam para a área específica. O SNS 24 já seria um género de triagem. Além disso, claro, como complemento, queríamos um SNS 24 de psicologia. Um serviço de psicologia 24 horas por dia. Além disso, como eu disse há bocado, os farmacêuticos comunitários também iriam ajudar a acompanhar os pacientes, de forma a descentralizar mais a saúde dos hospitais. E, claro, dentro dos próprios hospitais, iríamos querer, para uma forma de quase que simplex para a saúde, criar equipas de trabalho primário. Nessas equipas poderia estar dentistas, neurocirurgiões, o que seja. E se um utente vai ao hospital tratar de qualquer coisa que lhe tenha acontecido e é atendido por uma pessoa dessa equipa, da próxima vez que fosse por um outro problema, iria para um outro especialista que fizesse parte da mesma equipa para terem acesso mais facilitado às informações do paciente. Além disso, nós queremos rever as leis de base de saúde, que foram implementadas no último governo, que fizeram com que as parcerias público-privadas com o setor privado fossem quase impossíveis de realizar. Nós fomos completamente contra isso e queremos que o Estado tenha uma postura mais negocial com o setor privado da saúde. Daniel, o Bolt, uma das medidas que tem é apostar numa mobilidade sustentável e fala em trânsito zero. Nós estamos, curiosamente, num distrito onde o trânsito é o maior inimigo de qualquer habitante. Mas eu perguntava-lhe, tenho que ficar preso, não. Pronto, eu perguntava-lhe como é que se faz isto de não tanto a mobilidade sustentável, se bem que também é importante, mas sobretudo o trânsito zero. Ok. Ou do sem trânsito, para sermos corretos, com o que está prometido. É assim, nós vemos que as cidades portuguesas cresceram de forma orgânica, que é como a maior parte das cidades aqui na Europa crescem. Nós queremos, sobretudo, fazer com que haja um maior planeamento urbano à volta do crescimento das cidades. Quando eu digo isto é, quando uma cidade cresce, por exemplo, Maia está a crescer muito, Porto em algumas zonas, Gaia também, esse crescimento que a cidade tem que ser feito a pensar que transportes públicos é que eu posso pôr naquela zona nova da cidade para evitar ao máximo o trânsito. E isso nem sempre acontece. Muitas zonas de Gaia e de Porto foram construídas sem pensar como é que isto poderia impactar o trânsito. Mas pelo meio temos as zonas já feitas com problemas de difícil resolução. Sim. Essas zonas, primeiramente, uma das formas de ajudar a descongestionar o trânsito é incentivar, através de, claro, incentivos fiscais, as empresas que possam, de dar mais dias de teletrabalho às pessoas, não digo total, há certas empresas que, claro, poderiam dar total, outras parcial. Isto iria fazer com que algumas das pessoas ficassem em casa, não causando tanto trânsito. Outras formas seria apostar... Mas os miúdos têm sempre que ir para a escola. Claro, não estou Portanto, a dizer que não. O pai trabalha em casa, mas vai ter que o levar à escola. Claro.
Para isso, seria investir ainda mais nos transportes públicos já existentes, desde mais metro. Vemos agora que o metro de Porto vai aumentar, mas, claro, não só o metro de Porto, vemos também, por exemplo, os autocarros. Agora estamos a viver num pequeno caos por causa da Unir, o que foi e o que é. Por isso, seria muito mais uma de resolver os problemas que temos agora mesmo no transporte público, que temos linhas que não existem, temos horários que não existem. Seria fazer com que isso passasse de facto a existir, para, de certa forma, não ser necessário tanto o uso do automóvel. Uma proposta que nós também temos, assim, mais para o curioso. 20 segundos. Desculpa. Mais alguma coisa? Em 30 segundos, porque é que as pessoas devem votar no Volt? Ok, em 30 segundos, difícil. Porque é que as pessoas devem votar no Volt? Bem, primeiramente porque nós quebramos com o paradigma da política portuguesa. Não somos um partido tipicamente português, como disse no início, somos um partido europeu. E o nosso maior foco é sair desta quase que pequeneza portuguesa de pensamento político e trazer o que funciona na Europa e o que está comprovado que funciona em vários países da Europa e tentar adaptar isso para a política portuguesa e para a sociedade portuguesa, para conseguirmos seguir os bons exemplos que já são feitos. Obrigada, Daniel. Obrigada. Muito obrigado. Obrigado. Obrigado.